Olá todo mundo e sejam bem-vindos a mais uma edição do mês passado em ajudeiramusic.com. Dessa vez eu não tenho nenhuma mensagem especial, a não ser a mensagem de sempre. Ou seja, se você conhece uma banda ou uma música que você acha que poderia estar aqui, ou se você mesmo tem uma banda ou uma música que você acha que poderia estar aqui, por favor me manda os links ou simplesmente segue a gente no Twitter ou dá um like na nossa página lá no Facebook, que eu vou dar uma olhada nisso tudo e quem sabe mês que vem a sua banda pode estar aqui. E agora, vamos ver o que estava no mês passado no ajudeiramusic.com.
to banter everywhere and back to Union Square. Where do I get some sleep? Anywhere the sleep dust lies, it decorates your eyes. Where do I get some sleep? Stranded in June, we're so. Have they ever seen inside?
where the heartaches go and tears just flow. Come miss your lonely, come miss and your blue.